Bom pessoal, esse aqui é o Luke, meu labrador, filhote de labrador, apenas 5 meses e alguns dias. Pra quem trabalha, estuda, chega só à noite em casa, eles são os cachorros que gostam muito de atenção, tem que morder. Né, Luke? Patinho. Eles não fazem por comigo. Senta. Patinho. Olha, a melhor forma de mostrar um labrador é com comida. Faz um tudo. Vai agradar qualquer comida. Luke gosta de morder, gosta de pegar bolinha, joga bolinha pra trás, gosta de morder. Esse ventinho aqui, ó. Cadê? Esse ventinho aqui, ele fica doido, entendeu? Deu, Luke, deu. Quietinho. Senta. Ó, ração. Eles adoram comer. Senta. Mais pra frente. Senta. Patinho. Ai. Não, senta. Patinha. Então eles fazem de tudo por comida, né? Resumindo, gente, ter um labrador é tudo de bom, assim, exige atenção, exige carinho, como eu já falei pra vocês, né, eles são brincalhão, adoro morder, e adoro tomar água e babar quando tomo água, então assim, ó, eu comprei, na época eu não tinha pesquisado como é que é ter um labrador, né, a minha sorte é que eu me acostumei e gosto dessa bagunça, das artes que ele faz, ó, ele trouxe a bolinha pra brincar, daqui a bolinha, eu... Dá. Ó, ele trouxe a bolinha, Luke, ah, ele achou também a ração. Eu tinha escondido. Ó, vai lá pegar a bolinha, Luke. A bolinha. Não, acorda não. Bolinha. Vai lá. Dá a bolinha, Luke. Tá. Ah. Enquanto eles não aprendem bem, eles vão pegar a bolinha, só que eles esquecem de devolver. Chico com grana, eles querem ficar com a bolinha pra eles. Ai. O Luke, quando era filhotinho, quer dizer, ele ainda é filhote, mas de 3 a 4 meses ali, de 4 para 5 meses, ele engordou 4 quilos em cada mês, tá? Então eles comem bastante, né? Eu dou comida 2 vezes por dia, mas se der 5 vezes, ele come as 5 vezes, eles são bem comilhão. Só que são uns cachorros muito queridos, muito simpáticos. Adoro carinho, adoro ficar brincando. Vale muito a pena. Vale muito a pena ter um labrador. São uns cachorros muito dóceis, assim. Não me arrependo. Mesmo eles soltando um monte de pelo. Eles soltam bastante pelo, tá? Mas se a gente escovar ele 2 vezes por dia, uma vez por dia aí, tem que mexer muito, se a gente passa aqui, ó. Solta bastante pelinho. Ajuda bastante na queda de pelo, tá? Resumindo, gente, se você está com dúvida aí se vai comprar um labrador ou não, se vai ganhar um labrador, se vai dar um labrador para mandar um presente ou não, né? Porque isso aqui foi um presente para minha esposa. Só que eu acabo brincando mais com o presente do que ela, que eu tenho mais tempo, então acabo passeando pro cachorro, curtindo o cachorro, você tem que ter muito. Então é uma ótima opção, mas tem que ter pelo menos um tempinho durante o dia, uns 10 minutinhos pelo menos, para poder conversar com ele, brincar com ele, jogar uma bolinha. Senão eles ficam insatisfeitos e vão ficar bem tristes. Então eu gosto bastante de passear e de brincar. É isso aí, Luke. Manda um beijo pro pessoal. Lá. Manda um beijinho pro pessoal. O Luke tem conta no Instagram, tá, gente? Desde quando ele era filhotinho. A conta é... @labrador_Luke. Vai estar na descrição do vídeo. Ele adora comer mato. Planta, florzinha. São sarro, né, Luke? @labrador_Luke. É isso aí, gente. Valeu, espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, comente. Vamos trocar informação, experiência aí, você que tem outro labrador. Valeu? Um abraço, meio do Luke.